dia, tarde, noite, pessoal. Eu aqui de novo, a ópera também. Pra gravar pra vocês aí de casa, mas o vídeo, sejam todos bem-vindos nesse vídeo que a gente começa hoje, tá, pessoal? O que a gente vai fazer no vídeo de hoje, né? Ó, eu tinha que arrumar lá o viveiro dos Gans Sebastopol, falei pra vocês, né? Só que daí o que acontece? Eu preciso comprar a piscininha deles lá, não comprei ainda, gente. Não porque há desleixado, mas porque tá muito caro demais, o que eu acho, né? E eu quero ir na cidade vizinha, lá em Itapira, que lá provavelmente eu vou achar mais barato, estado de São Paulo, as coisas é mais barato aqui no estado de Minas. Então eu vou tentar programar uma ida pra lá pra poder ajeitar, beleza? Eu preciso separar outros animais, né? É, separar aqui pra gente tentar tirar uns filhotinhos meio selecionados. Então o Sebastopol, né, que a gente vai tirar, e já estão separados já, na verdade, a gente precisa arrumar uma piscininha e arrumar o viveiro deles. A gente precisa separar os africanos, que eu não sei onde eu vou separar ainda, mas a gente precisa separar também. E a gente precisa separar os marrecos de pompom, né? Vocês querem muito que eu separe, né? Eu sugeri pra vocês a gente separar, e vocês acharam ótimo, né? E aí vocês sugeriram pra eu realmente fechar as duas fêmeas de pompom que a gente tem, junto com um macho carmelito, que é aquele marreco de pompom branco, carlito, desculpa. E aí fechar também uma marreca sem pompom junto com ele, que é aquela, no caso, é a clarinha. Beleza? Então a gente vai fazer isso daí. Essa seriguela tá muito namorando eu, pessoal. Eu vou ter que pegar ela. Vem cá comigo, vem. Olha aqui pra vocês verem, gente. Olha só, tá madurinha. Vocês estão conseguindo enxergar? Vem aqui, vamos subir aqui em cima aqui. Oi, gente, essa daqui, ó, é uma Clausinha. Clausinha, socorro. Vem, olha aqui. Tem umas seriguelas, gente, elas estão muito com cor bonita, olha só. Nossa, gente, eu vou acabar caindo, porque, ó, eu tô em cima daquela construçãozinha aqui, ó, na beirinha. Tá parecendo cena de Titanic. Eu vou ter que comer pelo menos uma seriguela pra começar o vídeo de hoje, tá? Tá muito longe. Pera. Isso eu peguei aqui, ó. Pera aí. Calma. Aí, consegui, gente. Nossa, que trabalhão. E agora? Como é que eu vou fazer pra pegar... Fica aqui vocês. Pera aí, rapidão, gente. E aí? Ó. Aí tá caindo algumas lá embaixo. Com as galinhas. Vocês gostam de seriguela, gente? É muito bom demais. Tem um gosto único. Os bichos também gostam de comer, tá vendo? Vem cá. Pega a seriguela. Vamos lá, então. Gente, seguinte. Deixa eu comer, peraí. Vejamos, pessoal, eu falei pra vocês que aqui era improvisado, né, esse viverinho aqui dos campines, e que a gente iria soltar em outro lugar. Aí o lugar que eu vou soltar eles, na verdade, vai ser lá junto com os Gans Sebastopol. Ah, Guto, mas você falou que não ia soltar mais nada junto com o Sebastopol. Falei que não ia soltar mais nada junto em relação a ser outro aquático, né, que eles são mais briguendo por causa de aquático, não por causa de galinha. Eles nem ligam pra galinha, na verdade. E lá o espaço é maior, e a gente tem que soltar eles num lugar realmente adequado pra eles, que eles têm uma briguinha melhor, um lugar pra ela botar, tudo mais. A gente vai arrumar um lugar que a gente vai soltar eles, só que por enquanto eu realmente vou pegar eles e soltar lá, tá? Esse casal aqui de Campine. Aí, no caso, aqui então, vai ser o lugar que a gente vai fechar os marrecos de pompom. Ah, Guto, mas aqui você não vai deixar pros marrequinhos pequenininhos? Como a gente tá com só fêmea, e se eu for comprar esse ano, vou ter que comprar só um macho, né, gente? Marreco mandarim. E tentar ver se consegue formar casal com alguma dessas fêmeas aí. Não tem por que a gente separar, né? Porque vai ser um macho só. Então, né? Tomara que não dê briga, na verdade. Então, o que eu vou fazer? Pegar esse casal de Campine, levar lá junto com os Gans Sebastopol, o espaço lá é bem maior, né? E deixar lá com... Né, lá no, o galo que tem lá é o Quirerinho, mas ele quase não tá ficando lá, pessoal. Ele tá ficando realmente lá na frente, lá, entendeu? Aí eu bloqueio pro Quirerinho não voltar mais lá. E vai ficar lá esse galo Campine com essa galinha Campine lá. Fechou então, pessoal? Vamos levar isso então? Bom, gente, eu tenho um monte de coisa pra atualizar pra vocês, né, sobre a burguesinha, não consegui catar ainda, tô tentando, ela tá muito danada e muito esperta, tá junto com os outros pombos, pessoal. Vamos levar lá? Tem um monte de coisa pra falar pra vocês também. Ah, gente, sobre o... Eu vou falando e andando, pessoal. A gente vai soltar isso aqui. Isso aqui minha mãe tinha trocado com o Chico em troco de uns frangos, né? Aí como a gente tava meio sem frango pra trocar com o Chico, né, a gente tinha um só que era muito pequeno, de pescoço pelado. Aí acabei dando peru. Sabe aquele peru macho mais novo? O da cor da mãe dele? Então, no caso foi ele que a gente trocou, pessoal. Pera aí. Calma. Ah, já tô aqui já. Vou soltar eles. Eu tenho que dar uma ajeitada aqui nas coisas aqui. Vai. Que nova casinha de vocês, ó. Aqui tem muito mais espaço pra eles, né? Vão poder ciscar, tem água, né? É aqui que eu preciso arrumar. Eu falei pra vocês que é onde que tá os Gans Sebastopol. Né, os Sebastopols? Tudo bem? Tá? A gente vai ter que limpar esse lugarzinho aqui, hein, pra vocês, hein? Não vai demorar muito pra começar a botar, não. Tá trocando de pena, tá ficando bonitona. É, linda?
Aí, gente, ó, já tá começando a funcionar no meu maracujá, já vou ter que amarrar aqui depois, hein? Aqui não vai precisar ter lugar pra eles dormir, a gente tem que ajeitar o ninho então no próximo vídeo, tá? Essa galinha aqui, no caso, esses dois, eles são pais daquele campinho nosso aqui, tá? Eu achei que fosse irmão ou tivesse outra genética, mas o Chico falou que não, que é mãe e pai do campinho nosso aqui, beleza? Aquele frango que a gente tem que tá por aí, vive em cima dos viveiros, né, na verdade. Ó, a Pânia tá na muda de pena, gente. A gente precisa ajeitar logo o laguinho dela, né? E também um lugar pra ela botar, hein, gente? Não pode demorar, não. No próximo vídeo, a gente tem que estar com esse laguinho pronto, pelo amor de Deus, né? Aí aqui do lado, gente, olha só. Os animais têm acesso aqui. Eu não mostrei pra vocês, né? Depois que a gente que pegou o cisne. Eu abri aqui, então o galinheiro tá todo emendado lá. Vem até aqui, pros aquáticos nadar. Então o que a gente pode fazer aqui, gente, é fechar lá de lá e fechar os africanos aqui, né? Sansão e Dalila. Já tem um lugar pra eles botar aqui já. Aí junto a gente pode fechar, como o laguinho é grande, pode fechar alguns marrecos, né? É, aqui, né, por exemplo, a parreca com o Campbell foi formar o casal, né? Apesar de ela não ter fertilidade, ela choca muito bem. A gente poderia colocar, por exemplo, ovos de marreco pra ela chocar. Então a gente poderia fechar ela. Ou se não, aqueles marrecos cinzas que veio do JV e separar eles aqui. Vamos ver, né, pessoal? Aqui tem as patinhas, estão aqui, né? Fuçando. É, acho que essa aqui tá quase... Está começando a chocar já, não sei se tá chocando. Tá bom? Então esse espaço aqui a gente pode delimitar para os gansos africanos, né? Vamos aproveitar que a gente tá aqui. Vamos soltar essas angorinhas aqui, gente. Tá um sol, tá um dia maravilhoso. Vou soltar todas elas, tá? Elas não estão 100% amigas, mas elas já não estão batendo mais nela, tá vendo, pessoal? Vocês não estão vendo que ela não tá descendo. Mas eles não estão batendo mais nela. Então, se eu soltar, ela vai ficar num grupinho junto, tá bom? Vamos pra fora? Bora! Oi, Biro! Oi, Biro, Biro! Biro, Biro é uma fêmea mesmo, viu, pessoal? Não temos dúvidas agora. Por que não temos dúvidas? Por causa que... Eu tô chutando. Ela é fêmea, gente, pela estrutura dela e tudo mais. E assim, a genética da Xavierzinha e do Jadzinho, eu já tô reconhecendo já, né? Porque a gente já tirou filhotes dele já faz um tempo já, né? Desde a época do Juninho, né? Tirava filhote com a Xavierzinha. E a gente já sabe como é que é o naipe dos filhotes. Então, realmente é uma fêmea, beleza? O que eu confundo é filhote... que eu confundi esse ano foi filhote da Rafinha com o Jadzinho, né? Aí fiquei confusão. E aí, bora? Bora, meninas? Meninos. E ó, é muito bom fazer esse exercício de soltar elas junto, porque parece que fica mais próximo ainda, tá vendo? Ai, gente, tomara que crie essas angolinhas aqui tudo, viu? Tomara que não aconteça nada com elas, porque tô tão empolgado. Ô, você tá batendo nela? Olha lá, hein? Gente, eu perdi quem que é o macho e quem que é a fêmea aqui, hein? Não sei quem que é o macho nem quem que é a fêmea. Elas estão assustadas. É a primeira vez que eu tô soltando essa canelinha aqui, tá bom, pessoal? Eu sempre solto as pretas, aí a canelinha fica chorando, querendo os irmãos, entendeu? Aí, hoje eu soltei ela aqui junto, tá bom? Eu vou ficar de olho, hein? Hey! E aí? Ó, começando as brigas, tá vendo? Constelação tá batendo no Sansão, né? Ou seja, a minha ideia seria fechar a Constelação junto com o Sansão, porque ambos têm genética de africano, inclusive ela apresenta, né, uma característica ornamental bem forte, que é a barbela, né? E eu queria soltar junto, mas não vai dar pra soltar não, só vai bater, porque ele é muito novo. Aí, como a gente tá com três machos sobrando, a gente precisa de três fêmeas sobrando, né? Então a gente vai ter que deixar a Constelação junto com os chineses esse ano e tentar ver se tira filhote. Olha quem tá lá, gente, a burguesinha. Então deixar, né, como a gente tem três machos, deixar três fêmeas pra não dar muita disputa. E aí, no caso, vocês a gente fecha, né? Os canadenses são novos ainda, né? Apesar de eu achar que possa ter uma fertilidade pouca, né? Mas eu acho que não... Como a gente não vai arrumar uma fêmea, a gente não tem nenhuma fêmea de africano nem chinês sobrando, a gente não vai colocar, vai ficar aqui solto junto com os chineses. Acredito eu que não vai atrapalhar, beleza? É, oi, Funk. Cadê a bichinha? Aquela aqui, vamos pegar ela, gente. Eu não sei se aqui é o macho ou se é a fêmea. Ó, tá voando muito bem, gente. Só que ela não vai embora, entendeu? E ela todo dia tá em cima do viveiro, só que é difícil pegar esse trem, entendeu? Ó, você sabe como é que as galinhas são, né? Você deixou aberta a porta de viveiro, eles já entram lá pra poder fuçar, né? Ó, a água não tá vindo pra cá, porque eu tampei a saída dos mandarins pra não vir pra cá, porque os campinas estavam aqui. Mas agora, né, a gente vai precisar que a água venha, porque os marrecos de pompom vão ficar aqui, beleza? Você tem que soltar os marcos de pompom, a gente vai ter que limpar esse viveiro aqui, né, gente? Dá uma ajeitada. Tem muita pedra que eu vou tirar, né? Porque eu deixava aqui porque os mandarim carolina eram mais fofinhos, né? Pequenininhos. Então eles intoleravam em cima das pedrinhas. Já os marrecos, esses daqui não é bom deixar muito não, tá bom? Esse ninho aqui cabe uma marreca de pompom, né? E a outra comum, tá? Inclusive uma das marrecas que a gente vai fechar aqui, pessoal, tem hábito de chocar, tá bom? Então a ideia é deixar ela chocar, tá? Qual marreca a gente vai fechar aqui, gente? Deixa eu mostrar pra vocês aqui, já que eles estão dormindo tudo perto já. Porque já meio que formou já um grupinho deles. Oh, meu amor! Você é muito linda, tá bom? Que você é muito linda, todo mundo já sabe, né? Ó, então os marrecos que a gente vai fechar aqui, gente, é o seguinte. São esses três, né? É o Carlito de pompom, junto com a Carmen Lúcia de pompom, que no caso é essa daqui. E aí, no caso, a gente vai fechar essa marreca aqui também junto, né?
Porque a nossa ideia é tentar tirar uma marreca dessa coloração de pompom. E a gente tá colocando essa sem pompom junto, justamente para ver como é que vai sair, né? A questão da fertilidade dela. Ela bota um ovo azulado, bem forte, então vai ser fácil da gente diferenciar das outras marrecas de pompom, beleza? Então, além dessas duas fêmeas que a gente vai fechar junto com o Carlito de pompom, a gente vai fechar também a ovo de Páscoa, lá na frente, porque o ovo de Páscoa fica muito próximo do Carlito de pompom também. E como o pato chocolate, né, o Copenhague, fica muito pra cima dela, a gente vai tirar um pouquinho pra ver se ele foca um pouco nas patas, beleza? Então, seriam essas três. Guto, coloca mais marreca sem pompom, né? É, até porque a gente só tem essas duas fêmeas de pompom, que no caso é essa daqui e aquela lá de cima, né? E eles vão falar assim, ah, coloca mais então, mais marreco sem pompom. Não cabe, gente, porque senão vai ficar um espaço muito grande, né? E essas três fêmeas estão acostumadas entre elas. Se colocar mais uma fêmea, provavelmente vai dar briga, né? E aí pode acabar machucando umas às outras. O crustáceo de pompom, gente, que tá ali, ó, eu vou deixar ele solto, né? Ele, por ter genética de pompom, vai cruzar com as outras marrecas e tem a probabilidade de sair marrequinho de pompom também. Então, eu vou deixar ele solto, beleza? Como reprodutor, um dos. Reprodutores soltos, o que eu tenho ideia de deixar, então, gente? O patolino, ali na frente, o corredor indiano, e que já tem as fêmeas dele formado casal. Aí, o Christian de novo, e também aquele marrequinho lá de cima lá, pessoal. Entendeu? Que já tem a fêmeazinha dele também, tá bom? Aí os outros grupos, né, que no caso é constituído pelos marrecos cinzas, que eu não sei onde que eles estão, estão lá embaixo, pessoal. Eles já ficam separados dos demais, estão lá embaixo, não dá pra ver. Depois eu mostro pra vocês. Eles eu pretendo fechar junto com o Sansão e a Dalila, lá naquele laguinho lá, tá bom? Então é isso, então. E aí vai ficar dividido assim, então. Marreco de pompom fechado numa baia, os marrecos caipiras todos soltos juntos aqui no galinheiro, com o macho de pompom, e aí os marrecos cinza que veio do JV junto com os africanos. Essa vai ser a divisão que a gente vai fazer de marrecos esse ano. Beleza? Então vamos aí, então, começar a dar uma ajeitada ali. E aí, Jorjão? Beleza, cara? Hã? Tamanho desse esporo. A gente precisa cortar a ponta da espora dele também, viu, gente? Porque é perigoso machucar as galinhas, a gente também. As galinhas estão fazendo uma faxina aqui, comendo uma raçãozinha. Gente, acho que vou deixar elas aqui por enquanto. Enquanto isso, gente, vou dar uma olhada aqui nos periquitos australianos. Ver se tem algum caqui. Não, tá tudo verde. E aí, ô escondidinhos, esse é um lugar mais difícil de gravar. Ó, o que a gente vai fazer? A gente vai dar uma olhadinha, gente, lá no ninho da Esther, pra ver se nasceu os filhotinhos dela. Tava chocando, provavelmente nasceu, né? Quero ver quantos que nasceram e pra gente ir acompanhando, né? Vamos lá, então? Vamos dar uma olhadinha aqui no ninho da Esther. Tomara que tenha nascido, hein, pessoal? Tô ansioso pra ver. Eita, tá difícil abrir aqui, peraí. Aqui. Será que ela vai sair, gente? Eu queria muito que ela saísse. Aí ela não vai sair, gente. A Esther, ela não tem medo, sabe? Ela protege muito o ninho. Ó, toda essa bagunça aqui, gente, é bagunça do que as calopsitas fizeram. Vai, Esther, sai pra mim aí, fazendo favor, querida. Ai, gente, se ela não sair, não tem como olhar o ninho. Sai, Esther. Oxi, tem alguma coisa de errado, gente. Pera aí. Gente, eu tô achando que ela morreu. Ai, ela morreu, gente. Ai, que judiação. Deixa eu ver os ovinhos dela, gente. Ai, quebrou tudo, gente. Ai, gente, tadinha, cara. Tô achando que foi a Oliva. A Oliva, ela é meio complicada, gente. Nossa, que judiação. Podia jurar que ia achar filhotinho aqui. Essa Oliva é danada, viu, gente? Ela é milionária. Ficou só uma fêmea, só. Agora a gente vai ter a extinção dos periquitos australianos aqui no sítio. Vai tava essa agora, hein? Gente, essa Oliva, ela é muito danada, gente. Ela já apanhou tanto na vida, coitada. Ela sofreu bastante. Aí, por... Nossa, pensei que tinha sido alguma coisa atrás de mim. Por fim, agora ela ficou ruim. Ela provavelmente deve ser competição de ninho. Será que foi competição de ninho, gente? Poxa vida, viu? Bom... Comi outra caixinha aqui, tá cheio de ninho ali, pessoal, lotado, né? Que tem um punhado, que quando a gente tinha aquela renca de periquito. Vou colocar lá. E agora a Oliva tem a responsabilidade de colonizar aquilo ali inteiro, né, gente? Porque matou a esposa do Albino, tadinha da Esther, gente. Ela era tão fofa. Ó, tá escutando? Burguesinha cantando. Já tá quase botando já. Ó, ele tá aqui no ninho, chamando a fêmea. Cantarolando. Aliás, qual das fêmeas, né? Porque esse aqui também é uma fêmea. A gente precisa pegar outro machinho, gente. Urgente. Chiquinha. Xavierzinha aí. Esse é o nome. Cadê o... Onde que ele foi, gente? Eu preciso pegar aquele outro lá, gente. Que acho que ele é um macho. E é perigoso atrapalhar aqui os esquemas dos outros burgueses. Ah, não, gente. Ele tá ali. A gente vai pegar ele agora. A gente vai ver só. Vou colocar só um ninho do periquito e a gente vai pegar esse danado. Gente, a gente tá só com 3 periquitos australianos. Tá acabando, hein? Tá lasqueira. Eita, Oliva. Não precisava ter feito isso, hein, moça? Ó.
Pra gente poder pegar o burguesinho, a gente vai jogar uma raçãozinha ali em cima do telhado, que daí ela vai acompanhar as outras pombinhas, tá bom? Vamos ver se eles vão vir aqui pra chamar ele, vamos ver. Vem, pombos! Pombos preguiçosos! Xê, gente, tá numa preguiça esses pombos. Estão vindo só um só, desse jeito não chama não os outros. Aí, vem vindo. Vem, aqui ó, vem. E chama ela. Ele. Tchê, gente. Tá difícil catar esse pombinho, viu, gente? Tô desde o dia que escapou tentando catar ele, não tô conseguindo. Ó, os outros estão vindo, vamos ver se chama. Chama, meu filho. Ó, devagar os outros pombos estão vindo, né? E aí, quem sabe ele vem aqui agora, ó. Tá chegando mais pombo, tá na revoada dele. E ele tá lá parado no mesmo lugar, gente. Vou tentar tocar ele pra ver. Licença, galera. Licença, com licença. Ó, o birubiru. Vai, ô burguês. Vai lá, vai. Lá, foi. Ó, como é que voa bem? Ai, meu Deus do céu, pombo doido. Licença, grandãozão. Licença, grandãozona. Cadê ele? Ai, ele tá ali, ó. Vai, querido. Bora. Foi. Tá voando muito bem, gente. Gente, como é difícil catar esse danado, gente. Muito difícil demais. Ele é muito esperto. Mas eu preciso catar ele, de alguma forma. Passa aguazinho, ó. Eita, lasqueira. Ela deu a volta, vai passar lá por cima, vai atrás da outra goiabeira. Gente, pior que de noite, tá dormindo nem Simão no arto. Como é que eu vou fazer pra catar esse danado, hein? Eita, difícil de pegar ele, hein? Nossa, que espirro que eu dei. Tá difícil de pegar ele, hein, gente? O que a gente vai fazer? Essa fêmea tá quase botando, gente. Não vai demorar muito não, viu? Essa branquinha. Essa aqui também acho que ela tá pra botar, mas aí o macho dela escapou. Gente, vou pegar um pouquinho de palha pra poder colocar lá pros marrecos no ninho e tal, lá dar uma ajeitada. E pra gente poder fechar esses marrecos ainda hoje, né, pessoal? Pelo amor de Deus, né? A gente deixando separado, a gente já fica mais aliviado que tão separado que eles lá. E até bom separar também, pessoal, porque o marreco branco tava brigando muito com o marreco Christian. Então tô com medo de acabar machucando, né? Então a gente tem que separar mesmo e pra garantir que a gente tire marrequinhos de pompom de uma baia, pelo menos separada, né? Sorjazão quente estralando e os pés de cosmo murcho. Acho que aqui deve de ter umas painhas fazendo ninho. Olha, gente, o feijão ali secando, ó. Feijãozinho carioca. Aqui, vou te mostrar pra vocês. Aqui. Deu uma estijadinha na chuva. Olha esse feijão que bonito, gente. Olha só. Só pra vocês verem que coisa mais linda que ele tá, esse feijão. Olha aqui, gente. Belezinha. Feijão sadio, saudável, bonito. Aqui tem umas painhas secas, gente. Vamos usar esse daqui mesmo, tá? Deixa eu só pegar isso aqui. A gente colocar um pouco lá dentro lá, pra ajeitar uns ninhos, né? Elas não estão botando agora essas marrecas, né? Mas pra gente já deixar separado, né? Pra ir acostumando com o lugar. Ó, a gente já peguei a painha aqui já, que tá Etelvina, junto com os filhotinhos dela. Olha que belezinha que eles já estão, gente. Vai sair tudo de porte médio pra grande, gente. Eu com medo de ficar pequenininho, né? Porque ela ficou um pouco, ficou bastante tempo com os samantinhos. Mas eu tô achando que não vai sair nenhum filhote de samantinho, gente. Todos os filhotes... vai ser da remessa de um frango amarelo, caipira, que tinha lá embaixo. Que foi pra casa da Craig, né? Demos pra ela de presente. Então é tudo caipira que saiu, gente. E uns carijó tão bonitinhos. Olha os outros lá na frente. Olha, voando. Que bagunça que tá aqui, hein, gente? Vamos arrumar, então? Ó, essas pedrinhas que estão colocadas aqui, que tinha plantas aqui antes, né? Morreu as plantas, já pode tirar já. Então vou tentar reagrupar em um lugar. Que dá pra fazer uma coisa pra ninho, sei lá. Essas pedras aqui já não vai ajeitar mais, não vai dar certo aqui mais não. Toma, minhoca. Tá, então vou empilhar elas aqui pra fazer um ninho aqui no canto aqui, ó. A recada tá atacada hoje, hein, gente. Aqui, ó, que daí a gente faz... aqui ainda vai ter um canteirinho que tá nascendo uns pés de granchumba aqui que acabou formando. Mas eu não quero mais não, gente, esses pés de granchumba aqui. Então vou empilhar, fazer como se fosse uma casinha de ninho. Porque o que acontece? Eu falei pra vocês, uma das marrecas, aquela clarinha, ela faz ninho, né, gente? Choca, então a gente pode deixar, ela, com certeza ela vai escolher ali dentro pra fazer o ninho dela, né, naquela casinha ali, e cabe. Aí já as outras marrecas, né, por ter genética de pompom, elas já não são muito pra chocar, elas são mais mesmo de só botar espalhado em todo canto, gente. Mas aí pode ser, né, que eventualmente alguma delas queira botar no ninho, aí elas botam nesse ninho que eu tô ajeitando aqui, não o ninho, né. Eu vou ajeitar ainda o ninho, né, pra falar a verdade pra vocês. Ah, aqui tá certo. Agora vamos colocar aqui umas painhas aqui. Ela, como eu falei pra vocês, elas não tô botando agora, mas vai que, né? Como é que elas começam? Deixa um pouquinho aqui assim, ajeitado. E é bom que elas já vão acostumando com o lugar, que é onde que elas podem botar, né?
Aí aqui, onde que vai ser o ninho? Tem que colocar alguma coisa aqui dentro, né? Aí, pronto. Colocado. Colocar mais uns cantos aqui, sim. Aqui, sim, sabe que é bocado também. Sei lá. Agora o resto... Olha uma minhoca aqui, gente, tadinha. Dá pra agonizar pra morrer aqui na sol quente. Vou jogar ela aqui debaixo aqui. Pronto. Aí depois eu vou dar só uma limpada ali, né? Será que nesse cantinho aqui mesmo? Os bichos estão aqui tudo em volta, né, seus danadinhos? O que vocês querem? Hein? Danados. Eu coloco uma telha aqui agora pra fazer um ninho aqui, tá? Vou pegar uma vassourinha pra dar uma limpada aqui, tá sujo? Olha. Oi, já vou indo, peraí. Terminando aqui já de limpar, gente. Vou colocar aqui, eu falei pra vocês onde eu quero fazer com o seu suminho. O Rubi quer entrar aqui dentro. Pode não, Rubi. Aqui. Coloca assim o um telhadinho assim. Só pra fazer um lugarzinho pra isso que vocês quiserem botar, né? Aí você vê, ó. Aí faz um ninho aqui pra elas botar. Ovo de Páscoa vai gostar, com certeza, gente. Prontinho. Agora é só ligar a água pra vir pra cá, então. E assim que tiver cheinho, a gente já coloca os marrecos aqui, tá bom? Os pomponzinhos. Oi, Rubizita. Não, não é casinha pra você não. Não cabe nem seu pescoço ali dentro ali. Misericórdia. Olha só, gente. Esses dias minha mãe foi no pesqueiro com meu avô, né? Ela, meu pai, meu avô e meu tio. E aí ela viu um monte de ervilha d'água lá, né? Aí ela pegou e trouxe um tantinho pra gente aqui, pessoal. Pra gente poder colocar em algum lugar pra aumentar, né? Pra dar pros nossos aquáticos depois. Vamos colocar em algum lugarzinho, né? Olha só, gente. A gente tem essa banheira velha aqui. Que eu deixo aqui na intenção de um dia usar e nunca uso, né? O que a gente vai fazer com ela agora? A gente vai usar ela. A gente vai utilizar ela, gente, deixa eu mostrar pra vocês aqui inteira aqui. A gente vai utilizar ela pra poder plantar essas ervilhas d'água, entendeu? Eu ia colocar na caixa d'água, gente, mas acontece que, tipo, lá tem os peixes e tal, e vai tampar tudo, vai ser difícil da gente ficar vendo os peixinhos lá, as carpinhas. Então eu vou soltar aqui. Eu vou criar aqui. Por que eu vou criar esse trem, gente? Por causa que os aquáticos amam comer. Então eu posso soltar de vez em quando a Rubi aqui, a cisne, e ela entra aqui dentro e ficar comendo, entendeu? Que a Rubi, ela entra aqui de vez em quando tá cheio, sabe? Aí eu dei uma esvaziada aqui. Aí agora eu vou deixar um pouquinho de água. Que daí vai chover, gente, vai encher de água aqui de novo. Vai entupir, entendeu? De água. Então deixa aqui e começo a soltar minhas ervilhas d'água. E tem uma outra planta aqui. Eu não sei que planta que é essa não, gente. Parece uma... Como que chama? Aqui, vou mostrar pra vocês. Parece uma samambaiazinha. Olha aqui. Vocês estão vendo? Deixa eu colocar aqui pra vocês verem. Aqui. Isso não é ervilha d'água, não. Isso aqui é outra coisa. Enfim, só de deixar aqui essas plantinhas, gente, elas aumentam pra dedéu. Aqui, ó. Aqui. Pronto. Vou dar uma espalhada assim nelas, pra elas ir espalhando. Vocês vão ver como é que vai tampar esse trem aqui, gente. Vai tampar bastante. Pronto. Aí, de vez em quando, a gente solta a Rubi aqui pra vir comer, né? Essas coisinhas. Pronto. Vai virar um criame disso aqui. Tá feio agora, mas vai ficar bonito. Espero que fique, na verdade, né? Olha, gente, só falta a Birubiru aqui junto aqui e já completou o grupinho. Se bem que depois a gente vai separar de novo. O Birubiru tá gritando no fundo lá. A gente vai separar esses gansos aqui. Tem que separar, na verdade. Poxa vida, viu? Queria arrumar um macho branco. Se Deus quiser, pra quando a gente tiver com a chácara, pessoal, a gente vai conseguir arrumar um macho branco. Aí a gente separa, né? Um macho branco junto com as fêmeas brancas. E a gente tem que arrumar uns pardos, né? Uma fêmea parda pra deixar por aqui. Tem que esses machos aqui. Ah, deixa eu falar uma coisa pra vocês, pessoal. Eu tava esquecendo aqui. Ana Paula e o Deva, né? Inclusive, um abraço muito grande pra vocês aí, acompanha a gente no canal. Ana Paula disse que o Deva tem uma dificuldade muito grande pra conseguir distinguir, né, o Jadizinho com os filhos dele. É muito fácil, viu, Deva? Olha só pra você ver a diferença. O Jadizinho, ele tem uma manchinha laranja em cima do bico, tá vendo? Olha só pra vocês verem. E é bem redondo, tá vendo a crista dele, que já é um macho formado, pescoço bem alongadão, né? Mas o que é mais fácil pra distinguir é essa mancha laranja que ele tem em cima do bico, né, na crista dele. Coisa que os outros machos não têm, tá? Então, viu uma mancha laranja, já sabe que é o Jadizinho. Aí aqui, pessoal, ó, gente, esse ganso aqui, ele tá falando com uma barbela, vocês estão vendo? Que coisa de doido. Enfim, desses dois irmãos aqui, que são os dois filhotes do Jadizinho com a Rafinha, tem uma diferença também. A crista desse daqui, gente, do Aurora, é uma crista redonda, né? Tá vendo? Que é uma, em cima do bico tem uma bolotinha redonda. Já o do Noturno é uma crista meio quadrada, tá vendo? Olha a diferença dos duas cristas.
Outra forma de vocês conseguir distinguir os dois é tá no rabinho. Não sei se isso vai mudar, tá bom? Mas quando vocês olham no rabinho do Aurora, o rabinho dele tem mais mancha branca, tá vendo? Comparado ao outro, é mais escuro. Tá vendo que as bordas do rabo do Aurora é mais branco e do Noturno não? Então tem essa diferença. Mas eu olho pela crista mesmo, pessoal. Tá vendo? A crista dele é mais arredondada, Aurora, e do irmão já mais achatada, né? Mais quadrada. Essa é a diferença, então, para distinguir eles aí. Belezota? Aí Sansão e Dalila, gente. É, a Dalila tem a cara escura, parece muito com a mãe dela, né? Eu não sei quem que é a mãe dela, viu, gente? Se é a Juliette ou a Eliette, mas parece muito com a mãe, tá? Já o Sansão, ele já tem a cara mais clara, entendeu? Ele é mais claro. Olha a diferença que vocês veem aqui, ó. Quer ver, ó? Ó. Cara escura, cara mais clara. Tá vendo que ela tem uma mancha aqui, ó? Como se fosse um contorno de maquiagem. Ele não tem isso aí por enquanto, entendeu? Outra coisa também é a barbela, entendeu? Olha lá, a barbela tá começando a crescer, gente. E dele, por enquanto, não tem. Só que a dele vai ficar maior quando ele crescer, né? Você, minha querida, você tem uma, como se fosse uma barbela também, não é barbela, não. Mas, gente, o Aurora tá ficando com... Aurora, não. O Noturno tá ficando com uma barbela, gente. Olha lá, vocês estão vendo? Não sei se é de gordura, entendeu? Sei lá, só sei que tá começando com uma barbela aí. Aí eu tava falando pra vocês também dos perus, né? Quando eu tava levando o Campini. É, o Chico levou aquele outro macho, na cor da mãe, né, pessoal? Na cor dessa fêmea aqui. Eu não pretendia ficar com ele, porque é um, assim, não acho muito bonito o macho dessa cor. E ele era mais novo, né? E comparado ele ao irmão dele, né? O branco tá mais fogoso, né? Aí eu resolvi deixar o branco. O Chico levou em troco dos Campinis, que foi um negócio que ele, que a minha mãe fez, né? É, acho que já deu pra encher lá, pessoal. Vamos lá ver? Olha aqui, gente, como é que é o grupinho meio que fechado já, tá vendo? Esses três fêmeas que a gente ia soltar esse macho. A gente já pode pegar e levar eles pra lá já. Bora? Hashtag partiu. Vambora? Vambora. Para de mexer no meu pé, menina doida. Vamos então fechar os marrecos. Vamos ver se eles entram sozinhos, gente. Se eu chamar. Não, vocês não, né? Vocês não são marrecos. Vem, ovo de Páscoa, vem. Vem, cadê o Carlito de pompom? Ó, o laguinho aqui deu uma enchidinha. Vou ter que encher mais depois. Vem, dois. Vem, casal. Sua perna tá boa? Tá? Cadê a outra? Vem outra. É, não vou conseguir com vocês. Vão me atrapalhar muito aqui, né? Vocês não é precisam ir atrás. Aqui, ó. Tá vendo? Ração. Cadê as suas mulheres? Vem. Olha a Jade ali, gente. Bonito. Bora. Bom, vou ter que fechar eles. Nossa, a gente não dá. Gente, não vejo a hora de separar esses gansos. Ah, agora você vem, né, Birubiru? Só assim pra você vir, né, hoje, Xuxelenta? Quando eu separar esses bichos vai ser mais fácil trabalhar, gente, porque nossa vida do céu, fica tudo junto assim, ó. Eles me atrapalham. Vem, venha, venha. Não, vocês não, os marrecos. Bom, vi só o Carlito por enquanto, mas já tá bom já, né, Carlito? Vem. Vem. Pra comer tem que entrar lá dentro, tá? Eita, lasqueira, viu? Vai lá, vai. Bora. Vem. Vem aqui, ó, Carlito, vem. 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 Ah, ó, pera, não atrapalha. Vem. Enganei o bobo da casca do ovo. Ei, marreco choco no botão. Ah, meu Deus, deu errado. Não, galinhada, vai pra lá, vai. Vem, não, vai estragar o ninho. Vem pra cá, não, pra cá, pra cá, pra cá. Vai. Vem. Olha só, vem, vem. Vem, ovo de Páscoa, vem, ovo de Páscoa. Não, Chiquinha, vai pra lá. Vem, ovo de Páscoa. Peraí, gente. Não, peraí. Nossa, meu Deus. Gente, eu vou ter que pegar aqui sem gravar, porque senão eu não vou conseguir focar pra pegar eles aqui, né? Até porque vocês não me deixam em paz pra poder pegar os marrecos, tá? Seus danados. Olha só, gente, já fechei eles aqui já, deu um pouquinho de trabalho de pegar, por causa que eles ficavam misturando com os outros, né? Então essa daqui vai ser a baia de pompom. Essa marrequinha que não tem pompom, mas a gente vai deixar. Ó, alguns peixes escapou, gente, porque eu fui tentar pegar, mas entrar pela janela e roubaram o portão. É, aí, gente, no caso, como é que nasceria, né? Um filhote de pompom, né, com essa marreca aqui. A gente já teve filhote, né, desse casal aqui, na verdade, dessa marreca sem pompom, com Carlito de pompom, que no caso foi a jardineira. Era uma marreca filhote dos dois, saiu dessa cor pintada, mas eu queria que saísse dessa cor inteirinha com pompom. Olha ali, gente, já foram comer. Marreca é uma coisa que se compra muito fácil por comida, gente. Entendeu? Ela se rende por comida muito fácil. Só o olho que tá meio estranhando eu aqui, mas ela acostuma logo, tá bom? Comei. Olha o arco-íris, que bonito, gente. Gostou da comida? Prontinho, gente. Estão separados aqui os marrecos de pompom. Tomara que a gente mantenha eles até o final da reprodução. Você sabe que eu desanimo fácil, né? Se começar a não nascer, gente, vê que a, vamos supor, a taxa de eclosão tá muito ruim, né? Aí a gente vai ter que soltar, gente, porque daí nasce mais fácil nascer de pompom solto do que fechado. Prontinho, então, gente. Marrequinhos fechados, né? É, os baia de pompom. E aí agora a gente tem que ir para um próximo vídeo, se tudo der certo aí, gente, é arrumar o dos gansos Sebastopol.
Gente, seguinte, 3 ovos de ganso do Egito que ela não botou mais, né? Tive que tirar de lá, porque senão ia ficar velho. Vou ter que colocar pra chocar na chocadeira onde tá chocando os ovos de Angola. Só pra gente fazer a ovoscopia, não tem galinha choca, né? Então tem que colocar na chocadeira, nos 5 dias a gente faz a ovoscopia pra ver. Ela não botou mais mesmo não, viu, pessoal? Se bem que ela já tava botando quando a gente voltou de viagem, né? Só que daí acho que alguma coisa quebrou os ovos dela, então deve ter botado ali uns 5, 6 ou até 7 ovos. Só que a gente só conseguiu recolher 3, tá? Vamos colocar pra chocar e vamos ver o que vai dar. Vamos finalizar o vídeo de hoje, gente. Tomara que dê certo aí com os pompons, né? Que eles soltem muito filhotinhos aí pra gente. E aí, pra um próximo vídeo, pessoal, se tudo der certo, a gente vai arrumar lá o viveiro do Sebastopol, né? A casinha pra eles, comprar uma piscininha, dar uma limpada, uma ajeitada, arrumar algum lugar pra um possível ninho pra ela. Ela tá na muda de pena, vai demorar pra começar a botar. Mas não muito, tá? Então a gente precisa arrumar desde já. Pra ela acostumando com o local já, pra quando ela botar lá, a gente tirar bastante filhote esse ano. Nossa meta esse ano, gente. Ó, os outros anos a gente foi muito bom pra criar ganso sinaleiro, né? Esse chinês pardo com branco, né? Que a gente, né? Enfim, tirou bastante filhote. Só que esse ano o nosso foco desses aquáticos vai ser voltado pra pompom e vai ser voltado também pros gansos sebastopol. A gente tem que tirar alguma coisa. E ganso africano também. Ganso chinês também. E tudo eles, na verdade, ganso do Egito. Tá bom, pessoal? Ó, muitíssimo obrigado vocês. Até um próximo vídeo. E falou! Tchau!